Senhoras e senhores, pedimos que tomem conta de seus filhos durante a partida. Olá amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Este estádio é tão moderno que toda a energia usada por aqui vem de fontes renováveis, principalmente a energia solar. O árbitro apita e começa a partida. Melhor que isso, impossível. Guilherme, olha o lançamento. Cuesta. O Maurício. Mandou uma bola enfiada. Tem espaço. Chutou. Entrou. É gol. Abre o placar. Que baita finalização. Bateu na bola com toda a categoria. Uma precisão impecável. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Camisa 36. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. E Yuri Alberto deixou todo mundo para trás. Vem a batida. A pressão deu certo. Roubaram a bola. Passe por cima. Partiram da defesa para o ataque. Renier. Saiu pela lateral. Rodrigo Moledo conseguiu afastar o perigo. Guilherme. Vem o passe. Essa criação de espaço, de atacar a brecha em campo, é fundamental. Deu um bico nela, lá pra frente. O Internacional se livrou do perigo que estava chegando. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time.
Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Ele arriscou. Está armado o contra-ataque. Maurício. Lançou para frente. E Yuri Alberto. Vem a batida. E é gol! Rapidez e oportunismo. Gol de quem está sempre ligado no jogo. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Com um gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada. Ele prefere recuar a bola. Sanchez. Teremos um minuto de acréscimo. E o juiz marca falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. É manter esse foco, essa bola para buscar a vitória. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo, mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham o bom futebol no segundo tempo. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Internacional jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe, mas tá jogando direitinho. Rodrigo Dourado. Tentaram uma troca de passes marota por ali e ficaram na saudade. Jamota. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Rodrigo Dourado. Maurício. Bola enfiada entre a marcação. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Boa bola! Recebeu a bola. Entrada cheia de saúde, hein? Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica.
público. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Muita frieza! Tentou o drible, mas foi desarmado. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. A metida de bola. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Substituição no time do Santos. Temos alterações aqui e dos dois camisa lados, hein? 20. Camisa 16. Deixando o campo para a entrada dele. Camisa 30. Camisa 52. Teremos uma substituição. O Alex. Lucas Braga. Tiraram o doce da boca da criança. Este é Guilherme. Lucas Braga. Ele fez a falta. O juiz está certo. Substituição no time do Santos. Camisa 43. Vai ser substituído pelo jogador. O lance está parado, marcado impedimento. Camisa 37. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Foram indicados 2 minutos. Jogou de acréscimo. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba, meu boi. É a chance do contra-ataque. Lá vem o tiro. Golaço! Um golaço pra colocar o time na frente de novo. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Gol marcado para o Internacional. Camisa 9. O Santos colocou o sangue novo em campo. Substituição no time do Santos. Fim camisa do jogo. 41. Um jogaço. Uma linda vitória de virada. Após jogador, esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mal? O Internacional tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, senhoras, meu amigo, senhores, Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.